americanos. Botar o óculos porque o sol tá pegando, hein? Não gosto de falar de óculos não, mas estamos aí, ó. Vai começar o aniversário do clube, são exatamente 10 e pouco da manhã de alguma coisa. Começa às 11 e uns quebradinhos. 11h47, igual a buzina, 7h47. Estamos aí com a sede preparada, devidamente limpa e linda num dia de sol maravilhoso. E você vai curtir esse evento junto com a gente aí, com certeza absoluta. Bora! Fala galera, beleza? Festa do CBR rolando aí, cara. Segunda chamada da festa. Não tá cheio igual a gente esperava, né? Obviamente. É uma pena, porque olha como tá o dia, cara. Coisa linda. Olha aqui, ó. Mas tá legal, né? Vamos dar uma voltinha aí pra galera. Aí, ó. O sol tá chegando. São 16h agora. Tem muita festa pela frente, com certeza absoluta. E vamos fazer o nosso, né, cara? Porque o motociclismo merece isso aí. Olha isso. Fala, Jefferson Copini. Cara do canal, Jefferson Copini. Vida pessoal, Jefferson Copini. Instagram, Jefferson Copini. Cadê uma índia, cara? Qual que é essa? Aí, ó. É isso aí, entorna a cerveja. É isso aí. Como se não bastasse derrubar a Viu Vitor, entorna a cerveja na festa, né, cara? Tem que fazer algum fiasco, né, velho? Senão eu tô zoando. É zero? Ah, é. É zero? Não, você vai dormir aqui na grama, né, que eu já sei. Tem uma barraca amarrada na moto ali, tudo certo, né, mano? Já sei o caminho da tua casa. Não, eu não moro lá mais. Ah, não? Viu, qual que é a sensação de pilotar uma Índia? Cara, tem que pilotar pra saber. Fala 300, fala 300. É, ou assistir os vídeos aí. Não, já que você não respondeu o que eu queria ouvir, eu vou responder. É diferente a sensação de pilotar uma porra de uma Harley. É ou não é? Não vibra. Não vibra, sacou? Aninha sem tesão. Nós. Deixa eu ir pra frente. O que você sabe, Sérgio? Eu ainda sei muita coisa hoje. Mas ontem não sabia nada. Ô, Jack, é o quê? É o Jack! Jack! Jack e lata hoje. Isso. Ah, Mistel. Essa guerra aí é contra quantos, hein? Essa camisa aí, esse boné aí, velho. Coloca aí. Motodiário.com.br. Coloca o boné aí, pô. Coloca na cabeça, caralho. Daqui a pouco eu volto. Aí, ó. Piazada, vem de Passo Fundo. Já falaram que vão largar as mulheres, vão dormir aqui hoje. Não é não, velho. Tá tudo fudido. Vamos dormir aqui. Em casa, já cara, falaram que se dormir aqui, as mulheres vão botar isso na porta de casa. Ou seja, Eu falei, mexi pra ele passar. Falou, passou. Aí passou. Não bebeu quase nada, velho. Eu não bebo. Não, isso é incrível, eu não bebo, velho. Trezentos o caralho, pô. Vai tomar no cu. Tem algum meter? Olha ali, ó. Aqui, ó. Só tem uma verdade. Tem algum meteoro? Você veio de meteoro? Não. O senhor veio de meteoro? Qual a moto que eu vejo? Qual? Não vem. Viradinho. Viradinho. Anda, anda. Não anda. Pergunta pra galera. Sem brinde, ó. Cheguei aqui. Não, parada não fica, né, velho? Dá um jeito de andar. Isso aí, vamos andar. Fazer mal,
americanos e americanas, hoje quem fala com vocês é um cara muito mais bonito, mas com menos traquejo do que o americano original. Estamos aqui no aniversário do CBR, tá começando, tem umas motos aí, ó. Umas motinhas, galera chegando. Solzão hoje, dia bonito, bom pra tomar um gole. E o negócio é ouvir um som e dar risada com a galera. Ó o pessoal aí. O americano tirou uma folga, ó, tá lá. E a coisa tá acontecendo. O pessoal tá chegando. Agora são 5 para as 2 da tarde. Daqui a pouco vai começar a rolar um som aí, umas 2:30. E aí vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver a bagunça se formar. Vamos trocar uma ideia com o americano ali, ver o que ele tá achando desse início de festa. Vamos ver o que ele diz pra nós. Ó, tem o Jeff aqui, ó. O maior youtuber de Ponte Serrada. É Ponte Serrada, né? Ponte Serrada. Eu não sei se sou o maior. Então é 1,70, né, cara? 1,70 passando a barra, né? Mas é o maior canal de Ponte Serrada, aí sim. E aí aqui estamos com o nosso querido, ou não tão querido, americano de Araque. Querido caralho, rapaz. Por favor de querido. Não, que a gente já tá em 300, né, velho? E aí, o que tá achando desse comecinho de festa? Cara, tamo aí, né, cara? Assim, vai chegar mais gente, se Deus quiser, né? Não sei se vai chegar também. Foda-se. Aniversário cancelado e refeito é foda, velho. Não, sempre. Mas o que importa é o seguinte, nós estamos aí, vai rolar bandinha, vai rolar galera, não falar mal dos outros chegar, das motos principalmente, das pessoas também, que a gente fala mal, não gosta de falar mal. A gente não gosta de elogiar ninguém. Denúncia, denúncia! Aí, ó. Fui tirado do ar pelos grandões do mercado motociclístico brasileiro, porque o classificado de Araque estava quebrando não, o mercado motociclístico. Não, por que saiu do ar? Saiu do ar por quê? O cara foi em 2 classificados de Araque, começou a abrir a boca, no meio do problema, ah, tô cansado. Então vai dormir, pô. Tá cansado pra gravar vídeo? Tem que dormir, né? Vai mano? Dormir, vai filmar lá sonhando, o cara dormindo. Eu sonho com meus negócios. Ele sonha com as abelhas, com as ovelhas. Mas é isso aí, galera. Quem não veio, perdeu. E não vou xingar vocês porque não pode palavrão no YouTube. Quem não veio, perdeu. E quem veio, também perdeu. Ninguém veio. Todo mundo vai perder. Quem valeu. Ganhar vai perder. Não pode passar reto. E aí, pessoal? Reserva para poder andar. Valeu! We'll be right back.
aniversário do curso Bike Riders, cara. Eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Essa finaleira de... Não é finaleira de vídeo que vai rolar pra noite adentro. E, obviamente, Daniel, Beni, moto diária vai fazer coisas, né, cara? Já tô louco, né? Minha moto tá aqui, vai ficar aqui. Só pra vocês não acharem que eu tô bebendo e pilotando. Mosquinha varejeira da cor da Heineken. É a moto da Heineken, né, cara? Vamos falar a verdade. Vai ficar aí. E eu vou mostrar essa maravilha pra vocês aqui, ó. Só dar um tchan aqui, ó. Vai começar a banda The Black Trunks. Vou postar, vou tomar, né? Perder a monetização do vídeo, mas que se dane. Gosto de mostrar pra vocês o que tá acontecendo, cara. Deixa eu ver essa galera aqui. Olha que pôr de sol lindo, cara. Sol lindo, não é pôr de sol ainda. Já são, sei lá, 5 e pouco da tarde. E tamo junto, cara. Esse é um negócio fantástico, né? Olha aí, ó. Ai, que horror. Que isso, rapá? Que isso, rapá? Aí, ó. Botou mais meme. E aí? Fala, Sérgio. Sabe de alguma coisa? Tô aí, né? Sabendo de alguma coisa, não? Aí, ó. Sei, sei. Ó, pai, vem aí, ó. Beleza, mano? Um, dois. Você tá comendo espetinho, rapaz? É o meu cunhado que me dá, meu irmão. Se cunhado fosse bom, começar com cu? Claro, cu é bom, né? Dá cu é bom, não? Cu não, é bom. Não. Johnny o quê? Johnny Amari. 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 Tamo junto. É nóis. É o quê? É o Jack, né? É o Jack. Pode chegar que a festa tá bombando, vai começar The Black Trunks agora. Vem pra cá, tamo junto. O problema é que os caras vão ver esse vídeo daqui umas 2 semanas ainda, mas eu tenho acabado, mas tudo bem. Não dá nada, né? Quem veio aproveitou. Quem não veio. Quem não veio. Olha, tá massa pra caralho. Vem pro Boston Bike Ride, passa hoje. Vem direto, velho. Direto. Vem pra cá. Isso aí sim, aí sim. Uou! Pessoal, só baixando aí agora, os mosquitos estão atacando, então quem precisar pode chegar ali no bar que tem repelente aí, à vontade. Olha isso, tá? Mama África, a minha mãe. Aí pessoal, quem quiser chegar aqui debaixo da tenda aí pra curtir um show legal aí com a gente aí, beleza? Tá todo mundo muito disperso aí, vamos chegar aí. A tenda tá vazia, sabe? Vamos junto aí. Tá vazia. Isso aí, Pilas, vamos lá. Bullies! Deixe seu like, se inscreva, né? Faz aí. Tudo tem que fazer. Você já sabe o que é, né? Então é isso aí. Valeu. E daqui a pouco eu volto. Valeu. Boa noite. Boa noite. Boa noite.